E estamos aqui numa sala que mostra vários trabalhos que eles trabalharam já durante algum tempo. Esses trabalhos são desenvolvidos em todas as áreas da educação, desde linguagem, educação especial, na área de ciências da natureza e na área também de ciências sociais. E é incrível como a gente vê muito aluno bom na instituição, tem muitos projetos bons que a gente precisa investir e levar para fora. Tem muita gente capacitada para fazer muita coisa e influenciar, inclusive, a sociedade através dos projetos. Até porque não tem significado nenhum fazer ciência, produzir ciência, se não vai contribuir de alguma forma para a evolução e desenvolvimento da sociedade. E para nós, gestão, é um momento muito gratificante em poder compartilhar todos o tempo que a gente passou planejando, estudando, pesquisando dos nossos alunos, né? Eu vim aqui prestigiar o evento da Escola de Desembargador Felipe Guerra, como tradição, né? Feira de Ciência, muito organizada. Sou ex-professor, estou aqui depois de um ano e saí da escola para retornar aos trabalhos com meus ex-alunos. Estou muito gratificado e feliz pelo empenho de toda a escola para a realização, né, da feira. Para esse ano, a gente está com excelentes projetos, todos eles são projetos de excelência, são todos gratificantes, né? É legal a gente perceber o desempenho dos alunos, todos articulados, né? Querendo mostrar, se dedicar cada vez mais. E assim, todos nós como professores do quadro da escola, a gente reconhece, né, esse potencial dos alunos e cada vez mais queremos dar esse incentivo a eles, né, para eles continuar com esses projetos e cada vez mais levar eles à frente. Boa tarde a todos. Estamos aqui na quinta-feira de ciência. Eu particularmente sou professora da educação especial e nós estamos aqui com os alunos com um projeto sobre o autismo, que é principalmente sensibilizar as pessoas do que é autismo e o que fazer diante de nossos alunos autistas. Estamos aqui para auxiliar e orientar também professores, pessoas, famílias que têm crianças autistas em sua casa. O projeto é muito rico. Eu particularmente dou nota 10 para eles, porque a pesquisa que eles fizeram vai sim contribuir muito para a nossa sociedade, principalmente para a nossa cidade em geral. Consegui trazer autistas que são privados por seus pais para virem para a escola, onde foi justamente um dos nossos objetivos e foi alcançado. A Feira de Ciência acaba sendo uma oportunidade para que esses alunos desenvolvam esse potencial, essas habilidades que estão sendo cada vez mais requisitadas no século XXI. Enquanto professora, acho válido o aluno ele sair da sua zona de conforto, de apenas ser um mero ouvinte e passar a ser um pesquisador. A pesquisa promove no aluno o desafio de compreender o meio ao seu redor e buscar uma solução para as problemáticas que os afligem. E é um privilégio grande, né, de mais um ano estarmos aqui reunidos a mais uma feira de ciência, junto com a nossa equipe e todos os alunos aqui presentes. Eu quero parabenizar a todos os alunos, aos visitantes, né, ao colega aqui, meu aluno Zé Neto, né, que parece que é o aluno mais idoso aqui da escola, e pelo incentivo. A Feira de Ciência mobiliza muito os alunos, na verdade. A gente sabe que não tem recursos para isso. Antigamente o governo do estado destinava uma pequena verba para que a gente realizasse essa feira, e hoje não temos mais, não sei por que, acabaram com essa verba. Mas mesmo assim as escolas têm mantido de pé essa Feira de Ciência, até porque é um grande incentivo para a nossa juventude. Então eu só tenho agradecer a todos. Sou pai de um aluno, Davi Rodrigo, de 13 anos. Estou aqui para apoiar essa Feira de Ciência, tanto o projeto dele como para visitar todos os outros projetos. Estamos na quinta-feira de ciências da Escola Estadual Desembargador Felipe Guerra, em Triunfo Potiguar. Feira esta que tem a organização e a autonomia da escola, que está jurisdicionada à 11ª Direc e à Secretaria de Estado de Educação, da Cultura e do Desporto.